já está cinto seja apagado. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores para retirar suas bagagens que podem ter se movimentado durante o voo. Ao desembarcar, certifiquem-se de levar todos os seus artigos pessoais e não deixem resíduos dentro da aeronave. A partir de agora, já é permitido utilizar equipamentos eletrônicos. Convidamos você a planejar as suas próximas férias do início ao fim no atam.com. Escolhamos seu pacote, hotel, carro e muito mais, sempre acumulando pontos. Esperamos tê-lo